E aí galera, salve salve, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Capitão Bong na área mais uma vez, atendendo o seu pedido de rotas aqui no seu canal de simulação de veículos asa. Seguinte, nós estamos aqui em Vitória para atender o pedido da Via Alberto. Ele pede a rota de Vitória Rio de Janeiro com a 9 Itapemirim, no G8D6 por 2 Scania no mapa EA. Inclusive, galerinha, ele fez aqui alguns, pediu alguns detalhes aqui, essas aqui. É, numeração do carro 50-156 com a placa GS7I25. É, no paradiso de 8.900 ele deixa se estanha K446x2. É, as paradas vamos estar fazendo aí nessa, no nosso compromisso de hoje, é, na rodoviária de Guarapari e no shopping Estrada em Campos para lanche e muito obrigado. Eu que agradeço pelo pedido, Davi. Então, também esse é o nosso compromisso de hoje. Vamos estar saindo de Vitória às 10 horas da manhã, que é o trajeto real pela, a serviço da Caiçara. E vamos estar com destino a Rio de Janeiro. Então, turma, se você quiser saber mais detalhes sobre os mods usados aqui que vamos estar usando aqui hoje, descrição do vídeo tem todo o detalhamento. Turma, a sessão de mods pagos, mods são pagos, viu, turma? Não tem nada de pirataria aqui, eu não deixo download a menos que seja gratuito. Que é no caso do mapa EA, que é um mapa gratuito. Caso você tenha interesse, tudo aí na descrição do vídeo, você acessa aí. Essa skin aqui, turma, ela está disponível para alguns. Mods aí que eu fiz aí, no caso é o G8CD3D Shopping, do 1200, tanto com 1800, do Apotec Games e do Mod Shopping, estão disponíveis para esses três aí, então, na descrição do vídeo aí, você acessa aí, faz a inscrição, automaticamente você, a Steam vai baixar para você, gerenciador de mods, você ativa lá acima do mod aí, o que você tiver usando, seja o CD3D Shop, Mod Shop ou da Apotec, aí vai funcionar normalmente. Se você quiser usar os três mods juntos, funciona normalmente nos três, não tem problema nenhum. E o som usado aqui, turma, que eu estou usando aqui é o som do Rafa Sons. É isso aí, galera. Vamos iniciar nossa viagem. Mas antes, você que curte nosso conteúdo, não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho caso tenha deixado o seu pedido, você receber notificação com o seu pedido, e deixar o seu like aí e compartilhar com seus familiares. Agradeço demais. E já mandar aquele salve salve pro Davi e pra todo mundo que tá sempre acompanhando o canal do Capitão Bong. Agradeço demais pelo apoio aí, turma. E não se esqueça, turma, use o cinto de segurança, é obrigatório aqui nas nossas viagens, no virtual como no mundo real. Então vamos nessa, turma, iniciar nosso trabalho de hoje. Capitão Bong deseja a todos uma boa viagem em segurança. Destino.
Bom dia, aviação Itapemirim 50.156. Registro de saída feito com sucesso a embarques na rodoviária de Guarapari e Campos. Tenha uma boa viagem.
Thank you.
Pessoal, parada para lanche aí de 40 minutos. Estejam cientes de voltarem para o carro aí no tempo certo para não ficar nenhuma pessoa pendente aqui no estabelecimento. Obrigado a todos e agradeço a compreensão. Agora, pessoal, essa parada nossa aqui, vamos fazer aqui o famoso bate-pneu para ver se está tudo certo com a pressão dos pneus aí. Vamos fazer aqui rapidinho aqui para ficar tudo certo. Thank you.